bem-vindos ao nosso programa Café com José, e aqui está o café. Uma vez mais nos encontramos aqui na Igreja de São Paulo em Brookfield, e aqui fazemos o nosso programa em língua portuguesa, e não só em língua portuguesa, como também na língua inglesa. É um prazer estar aqui, especialmente todas as semanas, levar a mensagem do Evangelho, que pode ser vista hoje, que a tecnologia em qualquer parte do mundo há. E vamos falar, como sempre menciono, este programa já está feito, já há o nosso quarto ano, e o propósito é levar a mensagem da salvação àqueles que precisam, e àqueles que já estão na fé há algum tempo, para terem uma fundação, especialmente na palavra de Deus, e construir a fé nos alicerces da palavra de Deus. Na semana passada, falámos, temos vindo falar dos três grandes profetas do Antigo Testamento, que foi Isaías, que representava o Filho de Deus, o Jeremias, o que representa o Pai, e este último que falámos na semana passada foi o profeta Ezequiel, que também representava o Espírito, e portanto, hoje, como não podia deixar de ser, vamos falar do último dos grandes, que foi Daniel, e portanto, um daqueles que Deus revelou a promessa da ressurreição. Portanto, não, no Antigo Testamento nunca menciona muito a Bíblia sobre a ressurreição dos mortos, para a outra vida. Portanto, excepto o livro de Job, que tinha no capítulo 19, que diz que o meu Redentor vive, e quando esta vida acabar, portanto, portanto, é uma das promessas da razão. Aquela última que eu li no livro de Daniel, dos ossos dessecados, no capítulo 37, e hoje Daniel, portanto, no último capítulo, no capítulo 12, portanto, deste livro também profético. E, portanto, para começar, vou ler alguns versos sobre o livro de Daniel, que é um livro também muito mais curto que os outros. Portanto, os outros estavam sempre a cerca de 50 capítulos, ou Isaías 76, Jeremias 51 e 48, ou Ezequiel, este tanto 12, e portanto muito mesmo. Embora seja outra vez, Daniel foi como outro que viveu exilado na Babilónia, que seria de família real, e portanto um outro indivíduo que não regressou à pátria e viveu ali, e até viveu a vida ali, e serviu numerosos imperadores ou reis durante a sua vida, que seria talvez entre 90 a 100 anos que viveu. Portanto, e vou ler alguns destes versos, portanto, no capítulo de Daniel, e as promessas, sobretudo, da ressurreição, que foi cumprida na pessoa do nosso Senhor Jesus Cristo. E, portanto, vou começar a ler Daniel capítulo 12, e vamos começar, portanto, vou começar no verso 8, portanto, do 8 ao 13, portanto, ouvi estas palavras, mas sem a compreender, meu Senhor disse, qual o fim de tudo isto? Daniel perguntou ao Senhor, respondeu Deus, vai, Daniel, porque estes vaticínios devem permanecer fechados e selados até ao tempo final. Muitos são purificados, aperfeiçoados e postos à prova. Os ímpios atuarão em perversidade, porém nenhum deles compreenderá o passo que os sensatos compreenderão. Desde o tempo em que for abolido o holocausto perpétuo e estabelecei a abominação devastadora, haverá 1290 dias, portanto, isto fala dos dias proféticos. Feliz aquele que permanecer na expectativa e chegar aos 1335 dias. Esta última promessa, e tu, pai Daniel, até ao fim e repousarás. Levantar-te-ás, esta é a promessa da ressurreição, para receber a tua parte de herança nos fins do tempo. Portanto, sobretudo este último verso que promete a ressurreição, portanto, à próxima, portanto, quando ele. Isto foi prometido, que Daniel viveu muito, cerca de
600 anos antes de Cristo vir a esta terra. Portanto, a promessa foi cumprida na pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, o título desta mensagem é Daniel e a promessa da ressurreição. Portanto, o livro de Daniel descreve-nos a história dos judeus que viviam no exílio, tal como Ezequiel, na Babilónia. Portanto, a Babilónia hoje atualmente é o Iraque, portanto é um país que fazia parte de um grande império, dos maiores grandes impérios, talvez a seguir ao Egito, foi um dos segundos maiores impérios que apareceu nesta terra. Portanto, e revela-nos como Deus, portanto, está em controle do céu e da terra, e portanto estava em controle mesmo dos povos, do seu povo escolhido, mesmo não estando a viver na terra prometida, que era a terra de Israel, estavam exilados, mas Deus mesmo no exílio, portanto, tomou conta deles. Daniel foi exilado e deportado para a Babilónia pelo rei, ou mais um quase imperador, Nabucodonosor, talvez 605 a.C., portanto, foi da primeira deportação. O que é que acontecia? O rei, portanto, quando conquistavam, levavam sempre os melhores, ou da família real, ou indivíduos nobres, ou aqueles mais inteligentes, que depois treinavam-nos na Babilónia, e, portanto, para servirem na corte do rei, e, portanto, era essa a propósito que levavam, sobretudo, no princípio, os mais importantes pessoas que eram deportadas. E, portanto, ali Daniel serviu os reinados de Nabucodonosor, que foi o primeiro, e Baltasar, portanto, os primeiros reis da Babilónia, e depois Dário e Ciro, portanto, os reis quando a Babilónia foi deposta pela Mídia e a Pérsia Empires, que depois vieram. Portanto, o primeiro ponto desta mensagem, portanto, deportado para a Babilónia, portanto, que Daniel, como captivo dos soldados babilónios, imaginamos a viagem de cerca de 800 km desde da Terra Santa ao Iraque, que é hoje Iraque, e por aquele deserto só as e depois como prisioneiros, seriam as condições seriam extremamente difíceis, e contudo, certamente isto foi talvez um grande teste, especialmente à fé de Daniel, portanto, como um rapaz de talvez 17 anos ou menos, e para lá sobre uma via até algemado, e andar este tempo todo sobre aquele, especialmente o clima que é naquele deserto, e portanto só alguns morreriam só na caminhada, portanto, contudo, certamente isto foi o grande teste de fé do Daniel no seu Deus, e portanto, a Bíblia diz-nos, portanto, o rei deu ordem a Asfenaz, que era o chefe dos criados, que lhe trouxesse jovens israelitas descendentes de raça real ou de família nobre, como eu tinha mencionado, portanto eram eles sempre estes que eram os primeiros a ser levados para o cativeiro. A tentação, portanto, Daniela, que começou, portanto, que é fácil resistir às tentações quando pensamos, temos fé naquilo que acreditamos. Quando Daniel foi testado, portanto, o rei ofereceu a comida real e, portanto, mas Daniel, a sua fé na sua religião, portanto, Daniel e os seus amigos, não só ele, tomaram a decisão de serem fiéis aos princípios da sua religião e, portanto, antes de serem tentados pela comida e as delícias dos babilônios ou do rei. Portanto, e por vezes a aplicação a nós. Por vezes caímos em tentações porque não usamos a palavra de Deus para nos defender, ou antes daquilo que quando chegamos ao ponto de ser tentado, eles já tomaram a decisão muito antes de serem postos à prova quando puseram a comida. Daniel falou com o chefe dos criados que queria comer outras coisas, não aquela comida, portanto ele tinha... Deus tinha dado uma dieta específica ao povo hebreu. E, portanto, a Bíblia diz-nos, Daniel tomou de resolução, aí está, de não se manchar com o alimento do rei, com o vinho
que ele vivia. Por isso pediu ao chefe dos criados para se revestir deles. Portanto, isto no primeiro capítulo, Daniel, no verso 8. Portanto, agora, portanto, o tema principal desta mensagem é a promessa da ressurreição. Portanto, como eu mencionei, só três vezes se encontra na Bíblia este, no livro de Daniel, Ezequiel, aquele que falei na semana passada, e o livro dos mais antigos da Bíblia, que é o livro de Jó, que também tem uma ligeira referência, mas não uma doutrina, como se diz, bem fundada. Portanto, foi um ligeiro, uma luz, portanto, sobre a ressurreição. A promessa da ressurreição. A Daniel foi completamente dada por Deus a essa revelação. Daniel foi um dos grandes homens de Deus, levado quando jovem para o cativeiro. Mesmo sendo muito novo, Daniel foi fiel em tudo, portanto, o Senhor na terra do cativeiro. E foi conselheiro durante cerca de 60 anos, estes reis que eu falei, Nabucodonosor, foi o rei Baltasar, os Babilônios, e depois da Mídia Pérsia, o outro império que veio a seguir, que Dário e Assírio, que foi aquele que deu ordem para depois o povo hebreu voltar outra vez de novo à sua terra. Portanto, nem todos voltaram, mas este último rei foi Deus, deu ordens para dar autorização ao povo hebreu para regressar depois de 70 anos de cativeiro. Quando Daniel atingiu a idade avançada, foi reconhecido o Senhor como um grande fiel servente. Portanto, quando Daniel estava prestes a... teria cerca de 100 anos que ele viveu cerca de 70 anos a servir 4 imperadores, portanto, e ele foi para lá como um jovem, teria entre 90 a 100 anos. Portanto, não há um número certo. Foi garantido a Daniel por Deus que ele ressuscitaria dos mortos, portanto, e receberia uma porção no reino de Deus. Portanto, este último verso, no capítulo de, no último capítulo do livro. O ponto principal, fidelidade ao Senhor traz sempre grandes recompensas, portanto, não necessariamente nesta vida, como não foi ele, que ele viveu sempre exilado, embora tivesse um prestígio de servir nas cortes real, portanto, mas não esteve sempre longe da sua pátria e provavelmente da sua família. Nesta vida, portanto, mas certamente na vida futura, como Deus prometeu a Daniel. Ele disse, aí está a promessa, tu vai, Deus a falar, e repousarás, levantar-te-ás, ressuscitarás, para receber a tua parte de herança nos fins de tempos, no final. Portanto, como Marta lembrou-se no Evangelho de São João, Jesus lhe perguntou-lhe, ele disse, sim, eu sei que o meu irmão Lázaro ressuscitou outra vez, não para a vida, mas ela disse, sei que o meu irmão ressuscitará outra vez na ressurreição do último dia. E Jesus disse, não, eu sou a ressurreição e a vida, todos aqueles que acreditam em mim, mesmo que morram, viverão. Portanto, isto foi todo cumprido na pessoa de Jesus Cristo. A Bíblia diz-nos, tu vai a lição da fé, portanto, nesta passagem de Escritura, deixa-me beber um bocadinho mais de café. A lição da fé, sobretudo, é devemos passar menos tempo, portanto, este livro profético que Deus deu a Daniel, sobretudo, de eventos que iriam acontecer, e aconteceram, parte deles, os reinados que vieram depois dele, o primeiro da Babilónia, o da Medio-Pérsia, o Alexandre, e o Império Romano, foi tudo revelado, este profeta. Ele nunca viveu esses anos, mas teve aquele, e mesmo a promessa, que passado cerca de 700 anos, que foi cumprida em Jesus. A lição de fé é, não devemos passar menos tempo pensando naquilo que vai acontecer no futuro, mas mais tempo aprendendo como devemos viver nesta altura, portanto, aqui e agora, não sobretudo aquilo que vai acontecer com muitas pessoas. Isto vai acontecer, quando é o fim do mundo. Daniel teve essa revelação, mas nunca viveu exilado num
juntou-se cerca de 800 quilómetros depois da sua terra, depois do, mas viveu lá fiel ao Senhor. E a Senhora, em qualquer parte da terra que se encontramos, pode-nos transcender a nosso entendimento como Deus pode e portanto, nunca abandonou o seu povo, mesmo depois de quando estiveram na Babilónia. E, portanto, esta foi a mensagem desta semana. E, portanto, como o ponto fundamental, resumindo, a ressurreição, portanto, veio muito tarde, não? Quando Jesus foi aquele primeiro que ressuscitou dos mortos, e disse ele próprio, e a sua ressurreição e a vida, aquele que acredita em mim, mesmo que morra, viverá. Isto, portanto, mas já foi dada muito tempo antes a este profeta que isto iria acontecer, e, portanto, isto veio cumprir-se muito mais tarde durante o ministério público, e a morte e a paixão de nosso Senhor Cristo e a sua ressurreição dos mortos. Portanto, nunca quero, esta foi a mensagem desta semana, portanto, eu nunca quero acabar de deixar. Tudo isto não faz sentido se nós não tivermos uma relação pessoal ou não, por outra maneira, não somos convertidos à fé. E, portanto, o que é que eu devo fazer? Sempre eu digo que o que nos separa e a razão que Jesus Cristo veio a esta terra foi, uma das razões foi morrer e pagar a penalidade para os nossos pecados, que nós não podíamos pagar, por nós não podemos redimir a nós próprios. Ele pagou, portanto, sem que nunca pecou, e foi feito o pecado para que nós pudemos um dia ter uma vida eterna e a vida do Espírito, o Espírito Santo que ele prometeu, e recebemos. E, portanto, o que é que devo fazer? Arrepender-se dos nossos pecados e pedir a Jesus Cristo, tendo piedade de mim, um pecador, como o ladrão na cruz. E, portanto, foi só isto, precisamente, ele poderão ter uma relação pessoal com ele, e depois, quando esta vida acabar, ter um lugar no reino que ele preparou. Ele disse, eu vou preparar um lugar para vocês e vou regressar, e onde eu estiver, os meus serventes também estarão. Portanto, Jesus não está aqui, eu nunca o vi, mas na pessoa do Espírito Santo, representa, está presente nesta terra e em toda a parte. Portanto, portanto, ele prometeu que virá outra vez, como nós, no Correto das Semanas, e ele virá outra vez para julgar os vivos e mortos. Ele voltará, portanto, como ele prometeu. Quero deixar outra oração para aqueles que, para o presidente deste país, para o membro do Senado, do Congresso, e todos aqueles que têm nos serviços públicos, como doutores, bombeiros, médicos, e todos aqueles que, sobretudo, que toda a vida combatem a pandemia do vírus, e, portanto, aqueles que vacinam, todos aqueles que prestam serviços públicos, que todos os abençoe e que tenha proteção, e, portanto, e especialmente que sejam convertidos, portanto, à fé. E, portanto, quero deixar aqui também para vós que tenham uma boa semana. Esta semana aqui nos Estados Unidos é o dia da independência, o 4 de julho, e, portanto, tenham feliz o 4 de julho. E, portanto, esta foi a mensagem desta semana, e aqui regressaremos novamente da semana passada. Até lá, tenham uma boa semana, que Deus vos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E até lá, portanto, até mais uma vez, vamos, que Deus, portanto, tenha compaixão de nós, e, portanto, voltaremos aqui, se Deus quiser, na próxima semana. Até lá, tenha um bom fim de semana. Hi, my name is João Bernardo. Once again, we are here in the São Paulo Church in Brookfield. And we broadcast another our videos in Portuguese. Our programa Coffee with Joe, or Café com José. And this time we give a little resume of what we've been talking the past week. We talk about the major prophets and the major prophecies of the God's Word. And we talk about Isaiah, it represents the sun and all the promise, the virgin birth and all
The Life, Death and Resurrection of Our Savior, and we talk about Jeremiah, the representative of the Father. And then last week we talked about Ezekiel, representing the spirit of that visions. And to finish the last one, the one the greatest was Daniel. Daniel speak about the resurrection was one. We go through the Bible only 3 times. Really, they mention God about the future resurrection and. Only 3 books, you know, they give a little glimpse. It was the book of Job in the chapter 19, and he said, I know my Redeemer lives, and he knows when this life ends on this part, I have a place with God in this town. So it was like a promise to Job. Was the one in Ezekiel, as I mentioned, the valley of the dry bones, and God put the spirit in those bones. He gave a glimpse of resurrection, but it is not a solid doctrine like. And Daniel was really the promise. God gonna resurrect him from the dead, and he promised to receive a reward in the end of times. Daniel lives about 600 years, and was like Ezekiel, one of these ladies was living in exile from Israel, and they lived in Babylon for all his life. So let's start reading a few verses from the last chapter of Daniel. And the Bible says many of those bodies lie dead and buried will raise up. There goes the promise of resurrection. Some for everlasting life and some for the shame and the everlasting contempt. Those who are wise shine as bright as the sky, and those who turn many to righteousness will shine like stars forever. I heard what he said, but did not understand that Daniel speaking. What he don't understand what he meant. So he asked, how will all this final end, my Lord? He asked that question to the Lord. But he said, go now, Daniel, for what I have said is not for the time, is for the time of the end. It was not Daniel's lifetime. And he said, man will be purified, cleansed, and refined by these trials. But the wicked will continue in their weakness, and none of them will understand. Only those who are wise will know what it means. As for you, that's the great promise of God's word. Go your way until the end of the days. You will rise again to receive the inheritance set aside for you. The word of the Lord. So as I read the last verse, it was very clear that God promised Daniel not only receive a reward in the life to come, but he will be raised as our Lord Jesus Christ raised from the dead. So this is what's fulfilled in the person of our Lord Jesus Christ. Remember when come to my mind when Martha asked the Lord and Jesus went to he don't raise Lazarus, but he resuscitated him because Lazarus did die again, you know, he experienced physical death again. And Martha asked the Lord, Lord, if you are here, my brother, you are not, you don't have to die. She talked about physical death, but our Lord answered, but she said, I believe you're gonna raise again in the resurrection of the last day. So we did talk about the resurrection. Jesus answered her, I am the resurrection life. Those who believe me shall not, even if they die, they shall live. So Jesus was the resurrection, you know, the final day, but the resurrection is a person. So what's fulfilled this great prophecy of the Old Testament. Let's start about the Daniel today. So the Daniel, the title of the message, the promise of resurrection. The book of Daniel gives us a historical account of the faithful Jews that live in Babylon. In the exile, like was Ezekiel last week, so pretty much Daniel and Ezekiel they never come back from the exile, they live and die in Babylon. This is to show how God is his compassion and he cares for his people. You see, they are exile, but God, they never leave them by themselves. So even in the exile, about 5,000 miles, 500,000 miles from the Holy Land or the land of Israel,
God took care of these people even there. Then had been taken captive about 605, because of what the Babylonians did when they conquer a nation. The first one, they take people of the royal family, the noble family, usually the wise people, and take them captive from Babylon, and they teach the way, the customs, and all that pagan customs of it, to incorporate them to the service of in the royal court. That's why the purpose, he take always the first ones, the more wise and the noble family. Daniel served about between 6 and 7 years, and he served Nebuchadnezzar, was the first who he conquered the Jerusalem and destroyed the temple. Was the second king was Belshazzar, and the Medo-Persia king was Darius and Cyrus. The last one is the one God gave him permission, and even Isaiah mentioned to give permission to the people that will come back to their own native land, was the land of Israel. So, taken to Babylon, so was the first point of this message. So Daniel, as a captive to Babylonian soldiers, faced long and difficult march in the new land. So as I mentioned, 500,000 miles in the all that desert and the weather, and be a prisoner. You know, most of die in the, if you rebel, you die. You never reach even the land of Babylon. Today is like the land of Iraq as our day, and was the vast empire. The 500-mile track, mostly under harsh conditions, that I mentioned, certainly tested Daniel's faith in God. And the Bible says, then the king ordered Asphanaz, was the chief of the servants in the palace, of the to bring to the palace some of the young men of Judah and the royal family, strong and healthy, to serve in the royal palace. So, as I mentioned, they trained them for 3 years or whatever, and after they put the service to the king. So, the first point is the second point, temptation. You know, it is easy to resist temptation if you have thought through our convictions before the temptation arises, well before temptation arises. So, that's exactly what happened to Daniel. Or before he was tempted, I mentioned now, and his friends made their decision before they are tested with the like the menu, or the when they face and the delicacies of the king, and the elders, you know, he refused to drink the wine, and asked the chief of the servants to instead give eat vegetables and fruit, and and he right away he put his faith to the test. So, and he held to his convictions. They did not hesitate to stick with their convictions, because the Bible says, but Daniel made up his mind not to defile himself by eating the food and the wine given to them by the king. He asked the chief officials for permission to eat other things instead. And the promise of resurrection, so this is the main point of the message, and tell the message. Daniel stands tall as a servant of God, in the gallery of God's remarkable servants. Yet, taking captivity when young, Daniel remained faithful, even in those years. Very easy to go astray in that pagan environment, but Daniel was always took the decision to be faithful to God, and God always bless him. And the advice is kept, you know, God use him to be an advisor of all that pagans, emperors, more than kings, to do all in this lifetime. So God choose Daniel to record the events of their own captivity, or him and his people, and the special the event revealed to God's word, the Bible, about the future. Significant events to the future. As an old man, have been faithful to God. You know, Daniel must live about between 90 and 100 years old.
they are faithful to God. God never forget his servants. And Daniel was assured by God that he will resurrect from the dead. And he received his portion. There he goes. Not only he received eternal life like our Lord wanted, but to be rewarded in the next life. So this life here matters the way you live. Like Mary, by the time of Daniel, when they live in the country, it was very hostile to especially the religious people, because the Hebrew people by that time are the, almost like slaves, then again, under the kingdom of Nebuchadnezzar. God's eternal kingdom, you know, that's the great promise of this message. Faithfulness to God has a rich reward, as I mentioned, and not necessary in this life, but most certainly in the life to come. So Daniel never see the promise of resurrection was fulfilled in our Lord Jesus, but it was revealed to him way before, almost 600 years before our Lord came to this world. In this world. The Bible says, as for you, go your way until the end. You will rest, and then at the end of the days, you will rise again. That's a great promise. To receive the inheritance set aside for you. So God promised to Daniel will be raised from the dead. And the faith lesson in this all this last in this passage, you should spend spend less time worrying about the events of the future. Daniel was not care about, you know, all God revealed, but the way he lived and now his life make impact not for only for the people, the Israel people like himself, but to change the minds and decision of the four great emperors by that time. So, and more time, as I mentioned, learning should you live now, and it was exactly the way Daniel lived his life. And he's a remarkable servant, and the promise not only for this life, you'll be raised and you'll be rewarded according to his faithfulness and to carry God's will to the end. And this was the message of this week. And he concluded the last the great prophets of the Old Testament. And as you promised, you will keep talking about until you go to the Holy Land, about the men and women of the Bible. They make impact in the today and receive all that promise. So I now want to end our message before I ask you to become a member of God's family. What am I supposed to do, Joe? Repent of your sins. That's the only way Jesus came and the promised resurrection and already was revealed to this man. And Jesus came as written in the scripture to fulfill that. And he came in the 600 after and he died to pay the penalty our sins. And that sins separate us from God. Jesus paid the penalty. So you receive him as your personal savior. You have a personal relationship with him in this life. And as Daniel, the promise he'll be resurrected and have a place in this eternal kingdom. That's the great promise of God's word. I want to pray for the president of all the governments, those they exercise leadership over us, the Senate, the Congress, the governors, our mayors, and the firefighters, the police, doctors, and those they are in charge of that public ministries. All you need people like them. That's the Bible exactly ordained us to pray for them, and we pray for those they deal with this pandemic, this still here, the virus, and they pray for doctors, nurses, and those that. The people they serve, the sick, the poor, the needy, and God bless them and protect them from especially this pandemic. And this was the message of this week. Until the next week, God bless you. You have a happy 4th of July and remember the birth of this nation, and God bless them all these years. And we pray for a revival in this nation, God's word be proclaimed like it was in the past. And there's still a lot of hope for this nation, not only this nation, and for the world. And
Until next week, God rich bless you and in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.